Fala, gurizada, tudo certo? Hoje estamos o quê? Atrasados, só pra variar, né? Só que eu não tava afim de pegar a street e tal, pra ir um pouco mais rápido. Primeiro que se tu tá atrasado, tu não deve andar mais rápido, né? Só pra fazer merda. Segundo que, cara, uns minutos atrasados só pra... Aí eu vou gastar o conjunto da moto só por causa de uns minutos atrasados pra botar ela andar na cidade. Aí andou chovendo, não sei como é que tá de molhaçada, alagamento, não sei como é que tá o trânsito. Pra isso que temos uma bis, não é mesmo? Então a gente usa a bis. Mas... é isso, estamos atrasados pra variar um pouco. E... cara, vocês não têm ideia. Quer dizer, quem é do Rio Grande do Sul tem ideia. Mas, cara, tá muito frio aqui no Rio Grande do Sul, velho. Tipo, muito frio pra andar de moto, sabe? Frio é bom, mas pra andar de moto assim, que nem agora eu tô. Aí eu botei, tô de kimono. E aí eu botei o tênis e aí tu fica com as canelas de fora. Aí não é tão legal, tava 13 graus no termômetro do carro quando eu saí agora. 13 graus, pra andar de moto não é muito confortável. Apesar de que a bis vai até 80, ainda assim não é a das melhores coisas, sabe? Mas é isso, andamos de moto. É melhor do que frio. Então não vamos reclamar, não é mesmo? Boa, campeão. Não vamos reclamar, estamos de moto, gastando bem pouquinho para ir até o treino. Tá de boas, tá de boas. Au! Bom da bis é que ela não tem suspensão, né? Aí quando tu passa no buraco assim, tu sente os teus órgãos baterem um contra o outro lá dentro. Ai! Caracas! Velho, eu tenho medo desses caminhão, que uma vez um se atravessou na minha frente, bem ali naquele lugar. Foi uma daquelas vezes assim que o sentido aranha ligou e eu pensei, ok, chegou a hora. E, cara, quase foi mesmo, eu tirei um fino do caminhão, porque ele veio, como ele vinha, ele veio, tá ligado? Não parou, não nada, só veio. Acho que ele pensou, a moto vai parar. Só que eu vinha meio embalado, não tinha como parar. Olha a marca de óleo no chão. Isso aqui é bom de vir meio embaladinho e... chabum no chão. Ah, meu, odeio esses motoca que vem. E eles vêm e grudam em ti, velho. Não gruda, carai. Não consigo te achar. Não sei pra onde tu vai. E é isso, gurizada. Se vocês querem andar de moto, vocês têm que estar cientes que não é só economia, não é só coisa boa. Eu vejo as pessoas tirando carteira de moto hoje em dia porque, é econômico, é fácil, é barato. Meu Deus. Econômico, fácil, barato. Muito mais simples, muito mais rápido. É, tudo bem, não vou discordar. É muito melhor do que andar de carro, pelo menos em dia seco. Mas e o ônus de andar de moto? Tu acha que é só bônus? Tu acha que é só coisa positiva? É só maravilha andar de moto. Começa por hoje, que tá um frio da desgraça aqui, 13 graus. E aí tu tá aqui, ó, peitão aberto no vento a 80 por hora. Isso aí te contaram? Não sei se te contaram. A parte da chuva é a única parte que as pessoas lembram, na verdade, quando falam em andar de moto, né? Que é o único ponto negativo de andar de moto é a parte da chuva. Mas a moto, principalmente motinho pequena, assim, ó, se tu pegar uma usadinha que nem a minha, não tem cartelinha de manutenção, de revisão. O negócio é o seguinte, olha que agonia, velho. Olha que agonia. Essa livina, ela tá entre as duas. Ela tá, ó, tá começando a mastigar a faixa do meio, ó. Tá aí, meu amigo.
parte negativa de andar de moto é que tu fica muito mais vulnerável, né? Friozinho, vulnerabilidade, cara, qualquer coisinha te derruba de cima da moto. Porque a moto, ela não é feita que nem o carro pra naturalmente ficar em pé. Se tu largar a moto, ela cai, né? Se tu pegar e largar ela sem o pezinho, ela cai. Então, imagina que quando tu tá andando, é muito fácil tu cair também. Principalmente se tu tiver muito devagar. Porque quando tu tá muito devagar, tu tem menos equilíbrio. E aí é bem fácil tu cair também. Por exemplo, situações em que tu está na cidade. Andando na cidade, digamos que tu pega um corredor ali, tu vai costurar os carros. Uma chance grande de cair aí se tu não tiver já um certo domínio. Então assim, é sempre bom pensar no ônus das coisas. Porque nego vai lá, compra uma moto, acha que é uma beleza. Aí um dia cai. E aí abre um horizonte na visão da pessoa. Meu Deus, eu caí. Oh meu Deus, como assim? Moto cai. É, meu amigo, moto cai, cai muito e machuca ainda. E sai caro, porque ela quebra toda quando cai. Sandro, mas você é muito pessimista. Cara, tem que ser pessimista. Tem que ser pessimista. Começa o seguinte. Tu tem sempre que esperar o pior dos outros motoristas, tá? Sempre, sempre. Se tu acha que há a possibilidade do motorista, de um terceiro motorista fazer merda, ele vai fazer merda. Tipo o cara que trocou de faixa sem dar o pisca. Não sei se ele olhou no espelho, eu espero que sim. Mas sempre tem que contar, ó, já tô com medo que ele venha. Não pare, quer ver que isso aqui vai estar alagado? Ó, que beleza, te falaram que tem alagamento em lugar que não deveria ter? E aí tu vai molhar teus pés e ficar fedendo a esgoto? É, meu amigo, vai acontecer. Esse lugar aqui fica bem alagado quando chove, essa região aqui. E andou chovendo bastante aqui no Rio Grande do Sul, deu vários alagamentos, destruição, um monte de coisa. Mas assim, cara, tem um monte de coisa negativa que é andar de moto. Na verdade, pro carro, digamos assim, vamos falar do dia a dia, é economia e justamente a velocidade ali que tu ganha e o tempo, né, que tu ganha de que tu não fica parado ali no meio dos carros. Mas tem um monte de ônus, velho. Se eu cair aqui, ó, torcer o meu pé, eu já me machuco. Ó, isso aqui que eu falei que é meio perigoso, ó, pode ser meio perigoso. É, tu dá essas voltinhas assim, se tu não tem muito equilíbrio, a moto fica desequilibrada, fica mais fácil de tu cair. Mas, cara, se for pensar o modo, de forma prática a moto, o cara tem que gostar pra andar de moto, velho. O cara tem que gostar, porque é um monte de ônus, tá ligado? É um monte de ônus. Aí que nem assim, ó, faz que nem eu, pega uma bis, que é pra economizar. A moto é fraca, não tem nada, não tem freio, não tem a suspensão, não tem nada. Mas ela é econômica. Cara, beleza, eu tô economizando grana. Mas as minhas costas doem quando eu passo num buraco. Eu passo por alguns riscos de acidente por não conseguir sair de determinada situação. Olha a sinaleira. Tive que mutar essa parte porque eu xinguei aquele imbecil que tava passando a sinaleira fechada. E aí, que nem eu falei, ó, se eu não reduzo e esse cara vem, ele dá no meu meio, pronto, já me consegui um problema. Entendeu? Então assim, moto pra mim é o melhor meio de transporte. Não, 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 não. Errado, errado, errado. Moto pra mim é, cara, é uma das coisas que eu mais gosto na vida. Mas ela não é o melhor meio de transporte. Ela não é a melhor forma de se locomover de um ponto ao outro, que no caso significa meio de transporte. Não é a forma mais segura. Então, temos essa ilusão de que moto é a melhor coisa do mundo. Não é não, cara, não é. Isso tá vindo de alguém que tem como uma das coisas favoritas no mundo a 75% do meu tempo, da minha vida, eu gasto em torno de falar, pesquisar, estudar, ver coisas sobre moto.
Meu Deus, que escuridão é essa? E aí eu tô te falando, moto não é o melhor meio de transporte do mundo. Pasmem. Beleza, gurizada? Mas ainda assim, não existe nada melhor no mundo do que andar de moto. Contradições, não é mesmo? É isso aí. Então tá, gurizada, o papo de hoje é isso. Moto é muito bom. Mas, porém, depende também, né?